onde estamos nós, minha gente? Guarulhos. O balão é um 22-20. A turma da listagem. Com bandeira. Thank you.
sou muito burro, vai só o pé e vem. Tá puxando o balão, Rubinho. Acho que foi isso, hein? Não tem fumaça? O balão tá sendo nada de pressão, hein? Thank you.
meu Deus do céu. A chave do carro tá com você? Tem voz, ô Boca. Tem voz. Tem mais tudo isso aí? Tem, né? Vamos trazer pra cá isso aqui, ó. Vai fazer uma fogueira do caralho. Ô, puxa esse miolo pra cá, ó. Puxa esse miolo pra cá, não dá? Bota aí, cadê? Bota aqui, ó.